Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo do nosso canal. É um rotina do trader, mas é feriado, mas a gente vai ter bolsa, né? Então você que não é inscrito no canal, inscreva-se no canal, vai acompanhando os outros rotinas do trader. E eu vou mostrar para vocês, não nesse vídeo, mas nos próximos, a minha mala de viagem, com o equipamento que eu levo para estar tá operando fora quando eu saio de viagem. E hoje vocês vão acompanhar comigo a minha saída até eu chegar na praia. Aí vocês vão comigo, tá bom? E segue a rotina. Pelo menos dessa vez aqui, eu tô indo, claro, né? Geralmente quando eu vou pro presencial tá de madrugada. E aqui tá o pôr do sol. Começou a aglomeração, vamos comigo. E aí pessoal, chegando em Sampa, mais uma vez, só que dessa vez aqui é pra ir pras férias, dessa vez não é pra ir pro presencial, né? Sempre eu faço o rolezinho do presencial aí pra vocês, mas dessa vez aqui a gente vai pras férias, aí vocês vão acompanhando comigo até a gente chegar lá na praia. Vai ser bem legal aí, bem legal mesmo. Segue junto aí, pessoal. Até daqui a pouco. Cara, vou de japa aqui rapidinho, porque eu tenho que ir rápido aqui, meu voo já sai daqui a pouco. Vamos continuar já o próximo, ó. Próxima parte a gente vai estar lá na praia já. Segue o vídeo aí, pessoal. Fala, pessoal. Aqui é o Sheik. Cheguei, olha onde é que tá. Tá bom. Segue o rotina do trader aí. Olha a chuva. Tá bom, vambora. Aí galera, olha a rotina do trader aqui, ó. Chegando na chuva. Chegando na chuva, mas tá valendo. Fala pessoal, sou o Sheik.
E vamos aqui para mais um vídeo no nosso canal. Um vídeo aqui que eu quero registrar. Hoje tá um dia meio tá chuvoso aqui, meio diferente aqui, mas eu vou mostrar aqui o lugar, cara, que eu tive uma sacada e uma virada de chave minha muito interessante aqui, que foi bem esse lugar aqui, ó. Eu tava sendo uma balada. Eu vou pegar o nascer do sol. É que tem que ser no nascer do sol. Mas foi no nascer do sol aqui, ó, olhando para esse marzão, eu com TT preto conversível, cara. Peguei aqui e fiquei. Eu olhava para aquele mar todo assim, ó, de Camboriú, ó. Deixa eu aqui, ó. Olhava para todo esse marzão de Camboriú. Olha lá o mar batendo ali, ó, quebrando a onda ali. Cara, eu olhando aquele nascendo o sol. Eu vou ter oportunidade de gravar pra galera isso aí. E, cara, eu peguei assim, ó, olhando pra cima, capota aberta, igual a gente tá aqui agora. E aí eu fui daqui até o final da praia onde eu morava lá. Eu morava lá na Praia Brava, né? E ali eu vi que, eu falei, cara, eu tô vivendo igual um, tipo assim, igual eu queria. O dinheiro tá fazendo as coisas pra mim. E eu não dependo de mais nada. E aí, assim, aí eu duro. E aí, manter a humildade, tem que manter a humildade. Sim. Porque, assim, é um negócio. Mas, assim, pra mim não é muito difícil, não. E eu também vou mostrar pra vocês. Eu fiz um videozinho pra vocês. Vocês vão acompanhando a rotina aí, que vocês vão sacar aí. Da onde vem tanta facilidade pra ficar na humildade. Entendeu? Ó, eu vinha demais aqui no Taja. Vinha demais aqui no Taja. Muito topzera. Agora esse negócio é novo, ó. Esse Santa Marta, esse negócio aqui é novo, ó. Pra mim aqui é novo, ó. Tinha aqui um. Tinha a Shed, né? Se não me engano, aqui, ó. É. As últimas era a Shed. Deixa eu diminuir aqui o ar. É, pessoal. Quando eu saí aqui, ó. No nascendo o sol aqui, ó. Nascendo o sol aqui, pensa num troço alucinante, cara. Pensa num troço alucinante. Nascendo o sol, eu num carro conversível. Eu botei minha mão assim, ó. Eu botava minha mão aqui, ó. Eu ia andando aqui nessa avenida. Eu ia falando, caramba, cara, onde eu cheguei na minha vida? E tipo assim, rolando grana de dividendos, rolando um monte, né? E fazia tudo bonitinho. Sempre gostei de day trade, né? E inclusive a galera fala do day trade, cara, mas é porque não sabe mesmo. Porque o day trade sempre foi o que potencializou a grana para cada vez crescer mais, os aportes e tudo mais. Então, o que fez a gente cada vez crescer mais e melhorar mais a carteira foi os aportes de day trade. Só que é lógico, não fazer day trade igual esses caras fazem, né? Chega e já não sabe nem o que tá fazendo e já vai metendo a mão aí, fazendo de qualquer jeito. Aí não dá certo mesmo, não. Tem um jeito certo de fazer a coisa, né? Não pode fazer de qualquer jeito. Mas a minha virada de chave foi ali, pessoal. Foi naquele lugar ali. Não virada de chave de... Não foi uma virada de chave de... Foi uma virada de chave de vida. Sabe aquela virada de chave assim? Você percebe que você fala, cara, tô bem. Tô bem pra caralho, assim. Sabe aquela coisa assim, porra, tô foda. Sabe assim, tá massa. Tava final de balada, cansado, saindo de uma festa. Só que assim, por que que a gente não entende isso? Porque o tempo todo a gente só faz. A gente não para pra avaliar. Por isso que hoje em dia, eu falei nos vídeos anteriores ali. Hoje em dia, a gente... Eu todo ano eu dou uma avaliada. Como que foi o ano, o que aconteceu, o que que eu posso melhorar. Eu dou essas avaliadas aí pra ver o que que eu posso fazer pra... É, a gente vai avaliando e tal. Olha que legal, pessoal. Olha o marzão aí. E a gente, cara, aqui, ó. Olha quem que tá. Nossa BMW... do canal aqui em Camboriú. Legal, né? Top. E Diegão aqui em Camboriú também. Top pra caralho. Piseira da
Oh, vocês não sabem o que eu acabei de ver ali atrás. Como que é o nome daquele técnico do Flamengo? Aquele que falava errado em inglês. Acabou de passar, ele tava ali do lado ali. Acabou de passar ali. Que louco, velho. Olha que vazio, cara. Vazio, é. E é isso, pessoal. Eu peguei ali, ali foi uma... Foi uma hora que eu sintonizei, assim... Ô, sério mesmo, eu peguei no volante do carro, assim... Eu tipo assim, eu dei aquela encolhida ali pra cima, cara... Faltou chorar, assim, sabe? Você sabe? Tipo assim, eu tava tão feliz que eu não chorei, mas... Eu olhava esse mar, assim, ó... Vocês não estão vendo o mar direito aqui, ó... Eu olhava essa cena aqui, ó... Eu olhava esse marzão aqui, ó... Só que eu tava nascendo o sol, né? Então... É, tava diferente... Olhava esse marzão aqui, ó. Era essa a cena. Tô olhando esse marzão aqui. Que era muito massa. Olhando o mar e... Aí eu tô tirando assim porque o ar-condicionado tá... Ali na frente tá deixando embaçado o vidro. Eu olhando o mar e... Cara, feliz pra caramba, porque tudo dando certo, as coisas dando certo, é, no escritório, nos investimentos. Eu não tinha muito negócio de trade, sabia? É, pessoal, é uma cena assim que, tipo, uma situação quando a gente tá vivendo, assim, é a coisa mais, cara, é impressionante. É impressionante quando a gente faz essa reflexão. A gente, de repente, olha pro mar... Olha pra gente, olha pra onde a gente tá, assim, faz uma reflexão. Porra, cara, é muito legal mesmo. É muito legal, é... Ver que... Eu tava falando do trade. Que o trade, cara, eu não... Não tinha esse negócio de trader, né, cara? Eu não ficava, é, trader, ninguém falava de trader, né? A gente achava que tava investindo dinheiro e tal, não... Tinha esse negócio, esse é trader... Aquilo não é trade, isso é bom. Não tinha essa. Eu nunca vi essas coisas. Eu comecei a ver essas coisas em 2014, 2015, que começou umas fuleiragens de trader, day trader. Aí apareceu, né, outras técnicas que ninguém abordava, que aí o pessoal começou a abordar, que antes não tinha. Tá? Tem um monte de técnica aí que você vê aí que antes não existia nada. Né? Então. E agora, tipo assim, agora não, já sumiu já de novo, né? Tem umas coisas que vêm e some, né? A única coisa que há 136 anos, 137 anos, não ferrou foi o chartismo, né? A teoria de Down, né? Ali nunca deu problema. Até que o nome do cara, né? O nome do cara é... Tá na Dow Jones, né? Não é à toa, né? Então, assim, é... Eu não ligava muito a ser trader. E sim é que meu dinheiro tava investindo, eu tava dormindo, eu tava fazendo minhas coisas, meu dinheiro tava crescendo. Eu tava vivendo uma vida totalmente diferente do que... Também não ficava comparando, porque a gente não falava de trade pra ninguém. Eu não ficava falando de trade pra ninguém, não ficava... nem falava que fazia trade, nem nada, não tinha isso aí, cara. A verdade é que não tinha isso aí. Então foi aquele lugar lá, tá, pessoal? Depois a gente vai... É, a gente só tá chegando hoje aqui. Eu tô com o Diegão, tô com o Reitor, tô com o pessoal todo aqui. E a gente vai estar abordando bastante coisa pra vocês aí. Vou falar, inclusive, de lugar que eu comi aqui, que era baratinho, pro cara que quer sair fora de casa. Tem um monte de trader que tá lá na Amazônia. Tá lá no interiorzão e às vezes quer viver um negócio diferente, morar num lugar diferente. Cara, tá lá morando com os pais e tudo mais. Cara, o cara tem que se esforçar e sair um pouco fora. Você não acha? Desmamar, não é possível. Não, tem que desmamar, né? Exatamente, tem que forçar, né? Primeiro aprender, depois forçar um pouco, sair fora. Cria responsabilidade, cria aquele friozinho na barriga. Né? Tem que criar. Tem muita gente que vai passar a vida e não vai criar essa noção de responsabilidade. Ah, é isso aí, pessoal. Depois a gente... Eu quero pegar o nascer do sol ali. Eu vou mostrar a cena exatamente como era. Eu faço um vídeo bem legal pra vocês e explico melhor aí.
Fechou? Esse aí, pessoal, nossa rotina do trader, chegando agora na praia. Embarquei a nosso carro pra cá. Ó que barulhão. Ela ia ficar assim. Eu ia tirar e botar uma Caprovic, né? E é isso aí, pessoal. Curte, compartilha aí. É só um bate-papo. Olha lá. Curte, compartilha. E a gente vai batendo papo com vocês. Aqui é só o primeiro dia, chegando na praia. E já botando a nossa Z4 aqui pra reconhecer o território. Tá bom? Primeiro rolezinho dela, né? Ela é novinha, né? Primeiro rolê dela na praia. Tá bom? Tamo junto, abraço e até a próxima. Valeu!